Ora, este ano realiza-se o 3º Festival Intercultural do Entroido do Rio, que até aqui era organizado pelos Espíritos Inquietos, e este ano ganhou um novo parceiro, a Liga Portuguesa contra o Cancro. Como é que surgiu esta comunhão? Olhe, isto resultou do que aconteceu aqui o ano passado, quando um grupo grande de voluntários organizou um Dia pela Vida, que foi um evento que demorou cerca de 3 meses, que foi um êxito, que teve um envolvimento muito grande de todas as freguesias e da população. Normalmente, esses eventos de um Dia pela Vida, que são uma parceria com a American Cancer Society, costumam ser repetidos noutros locais. Este ano, por várias razões, nós não fizemos nenhum evento de um Dia para a Vida, mas, até por sugestão da American Cancer Society, resolvemos começar a comemorar os eventos do passado, sobretudo aqueles que correram muito bem, com grande envolvimento da população e das autoridades locais. Foi exatamente o que aconteceu aqui. E pela primeira vez, há mais de 20 anos que há estes eventos de um Dia pela Vida, nós estabelecemos uma parceria com um grupo que tinha uma iniciativa já prevista, e nós, com esta parceria, viemos dar-lhes algum contributo e, por outro lado, receber um contributo por parte deles, nomeadamente em infraestruturas, etc., permitindo à Liga não despender verbas avultadas e poder angariar fundos. Porque um dos grandes objetivos deste Um Dia pela Vida é a angariação de fundos. A Liga não recebe verbas do Estado. A Liga vive e sobrevive com aquilo que a população dá, com eventos, com o trabalho desenvolvido pelos voluntários ou voluntários comunitários, atividades, caminhadas, todo um número grande de atividades. Há uma percentagem do IRS que também é importante para nós e que as pessoas podem destinar à Liga Portuguesa contra o Cancro. Mas, no fundo, tudo isto para nós é extremamente importante em termos de fundos para podermos ajudar os doentes. A propósito disso, hoje comemora-se um ano do projeto Um Dia pela Vida. Como é que fizeram para comemorar este dia? Bom, há aqui alguma coincidência entre o evento que estava previsto e a comemoração deste aniversário. Senão teríamos deslocado uma semana ou duas, de maneira a poder fazer efetivamente esta comemoração, a esta coincidência que é muito agradável, mas não passa disso. Mas como é que foi hoje a comemoração do projeto Um Dia pela Vida? Que atividades é que se desenvolveram? Diversas. Com toda a franqueza, não estive cá desde manhã, mas verifico que houve atividades dirigidas a crianças, houve música, houve exercício físico. O exercício físico hoje em dia é extremamente importante no combate ao sedentarismo, no combate à obesidade. É uma mensagem que nós transmitimos às pessoas na prevenção do cancro. Portanto, e depois diversos tipos de atividades que se podem ver aqui desenvolvidas pelos grupos de voluntariado. São Pedro do Sul é uma cidade voluntária? São Pedro do Sul é uma de gente voluntária. É incrível, porque o envolvimento das pessoas de São Pedro do Sul foi um dos maiores envolvimentos até agora em iniciativas desta índole em Portugal, de Um Dia pela Vida. Há um envolvimento enorme, as pessoas têm uma grande motivação, as pessoas perceberam o espírito daquilo que se quer transmitir, mensagens desde a prevenção, mensagens de apoio aos doentes oncológicos, mensagens de apoio à família, de apoio aos sobreviventes, de todas as questões que se levantam de uma pessoa que teve um cancro e que sobreviveu um cancro. E a área da prevenção é também uma área muito importante, porque essa área é a única que nos permite reduzir, em alguns casos, o número de cancros e, noutros, fazer com que os cancros detectados estejam numa fase muito inicial, com possibilidade de cura.
Este é o segundo dia do terceiro Festival Intercultural Inteiro do Rio. Até agora, qual é o balanço que a Liga Portuguesa Conto ao Cancro faz desta participação neste festival este ano? Positiva. Não pode ser outra senão uma avaliação positiva. Quer pelo envolvimento dos voluntários e todos os colaboradores que aqui têm estado, quer através das pessoas que já passaram hoje por aqui. Neste momento não estarão muitas, mas também é hora de jantar. Virão mais à noite. Hoje à noite. Portanto, com a presença da população, com o envolvimento dos voluntários, é altamente gratificante para nós ter levado a cabo esta iniciativa e esta parceria. E para o ano que vem, podemos contar novamente com a Liga Portuguesa Conto ao Cancro em associação com o Grupo Espíritos Inquietos, portanto, uma comunhão entre a música e a solidariedade, será que podemos contar com isso? Já nos pode dar alguma previsão em relação a isso? Podem sempre contar com a Liga Portuguesa Conto ao Cancro. Temos é toda a zona centro que a cobrir e somos um número limitado de pessoas. Tem que andar direção, um bocadinho por todo lado. A direção é só constituída por voluntários. Eu próprio sou voluntário, ninguém tem vencimentos. Há um grupo de funcionários que também é limitado, porque as verbas são limitadas para pagar vencimentos e, portanto, temos que cobrir toda a zona centro. Mas se houver uma oportunidade e se virmos que é realizável, ai que de certeza que voltaremos. Doutor, muito obrigada. Obrigada. Dona Cecília, participou, foi voluntária durante este ano no projeto Um Dia pela Vida da Liga Portuguesa Conto ao Cancro. Como é que foi este ano? Foi uma envolvência, foi trabalhar junto com as equipas, pertence às equipas Bem Me Quer de Várzea. Era a cabeça, portanto, era a responsável número um. Fizemos várias reuniões, toda a gente colaborou e pronto, e temos a nossa tarefa aqui quase ao fim. São Pedro do Sul é uma terra de gente solidária? Sim, sem dúvida nenhuma. E como é que... Lembro a prova disso ano passado, no dia 20 de julho. O que é que aconteceu no dia 20 de julho? Está emocionada? Foi muito emocionante. Fale connosco, o que é que aconteceu no dia 20 de julho? Foi praticamente o que aconteceu hoje, mas mais em grande. Foi, envolveu muito mais gente. Esta cerimónia que vai acontecer agora é muito emocionante. E mexeu com todos. Pode-me explicar um bocadinho o que é que se está a passar aqui neste momento? As pessoas andam à volta da mesa, existem lanternas na mesa. O que é que se está a passar realmente aqui? São as luminárias. Daqui a bocadinho vai-se apagar as luzes todas, ficam só estas luzes e pronto, vai haver. Esta cerimónia é o fecho do dia hoje. Assim. O que é que isto significa exatamente? É recordar os que partiram. E ajudar os que estão a lutar e celebrar a vida. Muito obrigada, muito obrigada. Sim. Doutora Lúcia, foi uma das voluntárias durante este projeto Um Dia pela Vida da Liga Portuguesa contra os Cancros. Como é que foi esta experiência? Portanto, há um ano, está-se a referir a um ano. Exatamente. Acho que foi extraordinária. Como portanto, um ano? Nós fazíamos, portanto, pertencia à equipa local, em que fazíamos ações de formação, intervínhamos nas caminhadas, nas informações, portanto, às pessoas em geral, não é? E depois acho que foi uma boa promoção, foi uma boa comparticipação e as pessoas aderiram imenso. São Pedro do Sul é uma cidade de gente solidária? Sim, sim, tem é que ser puxadas. Hoje comemorou-se então um ano do projeto Um Dia pela Vida. Como é que comemoraram este ano? Quais foram as atividades que se desenvolveram? Em princípio foi à semelhança do 20 de julho, que foi quando fez a finalização. Fez-se semelhante, portanto tem na mesma as luminárias agora. O que é que significa as luminárias? As luminárias, portanto, são essas é tipo velinha que corresponde a cada pessoa que morreu de cancro e que as pessoas se revêm e é em memória delas. E porquê que as pessoas andam à volta da mesa? É um género de homenagem? Isso é simbólico, é um simbólico, portanto andamos à volta da mesa porque é uma caminhada, portanto, para lutarmos, o próprio caminhar incentiva as pessoas a terem mais saúde, estimula o nosso sistema de defesa, protege-nos mais do cancro e como a gente não pode ir caminhar por aí fora que desaparecemos, então andam à volta só da mesa. À volta, sim. Doutora, diga-me mais uma coisa. Vida.
Uma caminhada pela vida, exatamente. Sim. O que é que acha desta participação da Liga Portuguesa contra o Cancro neste Festival Intercultural do Lenteiro do Rio? Acho ótimo. Acho que a Liga é muito empenhada. Devemos montar a Liga e vamos continuar a dever, porque ela é que luta a todos os níveis para curar as pessoas que têm cancro, para prevenir, porque há várias ações, portanto, de prevenção a nível do cancro. Por exemplo, de dois em dois anos é feito o rastreio do cancro da mama, organizado pela Liga todos os anos em todos os concelhos. O ano passado foi em outubro, novembro e dezembro, e depois promove vários rastreios, e é bom, porque tudo isto contribui também não só para formação e informação, mas para angariação de fundos, para bolsas de estudo, para se descobrir, sim. Sempre. Mas para isso, a vossa ajuda é fundamental. A família é fundamental. Os anjos que nos colocam no caminho foram determinantes. E aproveito a oportunidade para fazer um agradecimento muito especial à minha família, que foram excepcionais, que me seguraram pelas orelhas nos momentos difíceis em que eu estava a dobrar os joelhos e me estava a ir abaixo, e nunca me deixaram de desistir. Agradecer aos meus amigos, que foram os autênticos anjos. Agradecer ao Hospital de Dia, do Hospital de Viseu, que foi a minha segunda casa. Agradecer à Hematologia do Hospital de Coimbra, que foram excepcionais. E nós temos que falar nas coisas boas. Estamos habituados a ouvir dizer mal dos hospitais e a falar mal dos hospitais. Tenho a dizer-vos que foi excepcionalmente bem tratada nos dois hospitais. Fica aqui o meu agradecimento público ao Hospital de Viseu e ao Hospital de Coimbra. Eu não vou falar tanto tempo como o Ismael. Vou só pedir uma coisa. Não ignorem os sinais e os sintomas. Façam visitas regulares ao vosso médico de família. Não fujam aos rastreios. No início, ele é muito mais fácil de combater e, normalmente, é uma aposta ganha. Muito obrigada a todos.